Fala galera, estamos aqui de volta agora no arpoador para mostrar como é que está aqui na pandemia, que não pode se aglomerar, mas se vê aglomeração em tudo que é canto. Vocês podem ver muitas pessoas aglomeradas. Lá no final, as pessoas já estão esperando o pôr do sol. Tem muita gente lá. Fala que não se pode aglomerar, né? Na verdade, aglomerar pode, não pode entrar na água. Olha a quantidade de gente que tem aqui esperando o pôr do sol. Estamos aqui no arpoador. Lotado de gente. Pandemia, domingo. Que se vê é isso aí, ó. Quantidade de gente aqui. Aglomeração total. Muita gente sem máscara. E o que a gente vê é isso. Lotado, pessoas aí sem máscara, mas...